Aí pessoal do canal, vamos nessa aí, ó. Ford Ka 3 cilindros chegou aqui no estabelecimento aqui reclamando de barulho no motor. E já soltou a correia. E é para vocês terem uma visão aí da bomba d'água, a polia da bomba d'água aqui, ó. Foi constatado aqui, ó. Ó, folga na bomba d'água. Ok, então é só fazer a substituição, trocar o líquido de arrefecimento e vamos lá, até mais.